sobe. Fica com o da carreira. Mas se cada dia você pega aqui. Isso é uma salagem. Aí a outra foi. É isso que eu faço. Tá queimado, acho que o outro acaba com a chave. É só o pintar o dedo. Vamos acabar lá na marca do carro. Aí, vem aí, vem lá, viu? Não vou fazer de jeito nenhum.